capítulo 86, versículo 11. Irmãos, os verdadeiros adoradores adoram o Senhor em espírito e em verdade. Esse aqui é um culto de louvor e adoração. Estamos alegres por mais uma vez, uma oportunidade que Deus nos dá, nos encontrarmos aqui. E contentes também porque no mês de julho nós vamos completar como Igreja Presbiteriana de Fortaleza 134 anos de organização. E a gente já começa no sábado. Nós temos aqui, você vai ver aí no boletim, olha no boletim os detalhes aí do curso de evangelismo, abordagens criativas. Já iniciamos o mês comemorando com esse curso. No dia 2, no domingo, nós teremos aqui a presença de manhã do pastor Flávio, do projeto Amanagé. E aí então você tem as demais programações durante o mês em que queremos celebrar juntos aqui louvor e adoração ao nosso Deus. Rendemos a Ele graças por todos os anos de organização. Hoje o pastor Toniel está na congregação do Bom Jardim, ministrando a ceia. Nosso irmão presbítero Alencar está lá na Resgatando Vidas. Os nossos oficiais se movimentam também em escalas para atenderem as congregações com a ceia. Então nós estamos irmanados com o mesmo espírito de louvor e adoração. Quero convidar você a colocar-se em pé para nós orarmos adorando o nosso Deus. A Ele seja dada toda honra, toda glória e todo louvor. Deus amado, nós queremos exaltar o Teu nome. Santo, santo, santo é o Senhor. Queremos louvar o Senhor e adorar como nosso Deus, o único e verdadeiro Deus sobre todas as coisas, o Deus criador de tudo, o Deus salvador, o Deus que nos ensina, nos consolando o coração através da iluminação das nossas mentes com a palavra que o Senhor mesmo inspirou no passado. Nos colocamos diante do Senhor, confessando as nossas fraquezas, os nossos pecados, admitindo que nós dependemos da Tua graça, nós precisamos do Teu perdão. Por isso, ouça as nossas orações agora, Senhor, que de uma forma sincera, colocam diante de Ti aquilo que nós somos. Queremos pedir o Teu perdão, para que com a alegria da salvação no nosso coração, esse culto seja abençoado pelo Senhor. O Senhor receba adoração através dos cânticos, dos hinos. O Senhor nos fale através da Tua palavra. O Senhor ouça as nossas orações. O Senhor manifeste a Tua bondade. E que o Senhor use as nossas vidas como instrumento nas Tuas mãos para levar esta mensagem de salvação a outros. Ó Espírito Santo de Deus, Tu que sondas mentes e corações, se porventura alguém ainda tem dúvida a respeito da salvação em Cristo Jesus, nesta noite, neste lugar, faz o Teu trabalho, Senhor, de converter, de convencer, de mostrar a luz da salvação que vem da cruz, do sacrifício que nos faz novas criaturas. E edifica a Tua igreja, através dos desafios, através da palavra, edifica a Tua igreja e coloca em nossos lábios agora, Senhor, a alegria de podermos exaltar o Senhor, cantando, louvando, adorando, em nome de Jesus, amém, Jesus, amém. Vamos louvar o Senhor? Se não for pra Te adorar, para que eu nasci? Se não for pra Te servir, porque eu estou aqui? Se eu quero Te adorar, Te adorar. Se não for pra Te adorar, para que eu nasci? Se não for pra Te servir, porque eu estou aqui? Se eu quero Te adorar, Te adorar, Senhor, estou aqui. Cante ao Senhor. Quero levar minha oferta de amor.
A palavra do Senhor diz que nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Amém. Isso é motivo de alegria para todos nós, porque nós nos sentimos à vontade na presença do Senhor. E nesse espírito de adoração, eu gostaria que os irmãos abrissem suas Bíblias lá no Salmo de número 85. Vamos fazer uma leitura responsiva, observando essa adoração, né, feita aqui é o mestre de canto, Salmo dos Filhos de Corá. Vamos ler. Favoreceste, Senhor, a tua terra, restauraste a prosperidade de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo, encobriste seus pecados todos. A tua indignação reprimiste-a toda, do furor da tua ira te desviaste. Estarás para sempre irado contra nós? Prolongarás a tua ira por todas as gerações? Porventura não tornarás a dedicar-nos para que em ti se regozije o teu povo? Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Estarei em Deus, o Senhor disser, pois fará de paz ao seu povo e aos seus santos, e que jamais caiam. Próxima está a sua salvação dos que o temem, para que a glória assista em nossa terra. Encontrarmos a graça e a verdade, a justiça e a paz se verão. Da terra brota a verdade, dos céus a justiça baixa o seu olhar. Também se esgotará o que é bom, e a nossa terra produzirá o seu fruto. A justiça irá adiante dele, cujas pegadas ela transforma em caminhos. Amados irmãos, que hoje, que nessa noite, seja noite de salvação aqui. Deus nos abençoe, irmãos. Graças a Deus. Você pode se assentar por um instante, nós vamos entoar um louvor novo. Novo nem tão novo, né? Mas nós já estamos cantando alguns cultos. O título é Louvor e Honra. Então você abra sua boca para louvar e honrar ao nome do nosso Senhor. Afinal de contas, eu tenho para mim que as duas visões bíblicas de Isaías, quando teve a visão da sala do trono ali onde estava o nosso Deus, e também João, que teve essa mesma visão, nada mais nada menos do que um reflexo daquilo que nós temos quando nós abrimos os nossos olhos e as nossas escamas são retiradas. Quando a graça do Senhor nos alcança e nós podemos ver a formosura do nosso Deus, não existe outra reação que não seja se prostrar diante da glória e da majestade desse Deus, reverenciar, temer, honrar e glorificar o nome desse nosso Deus. Então é isso que nós vamos fazer nessa noite. Continuemos adorando e louvando ao Senhor. Cante ao Senhor. Louvor e honra, poder e glória, pertencem ao nosso Deus. Todos os povos, tudo que existe, louvem ao eterno Deus. Toda língua confessará tua grande glória, todo joelho se dobrará, em louvor exaltado sempre será.
pode cantar, Senhor. Aleluia. Louvor e honra, poder e glória. Confessará tua grande glória.
Dando continuidade a esse momento de louvor e adoração ao Senhor, onde o Senhor busca os verdadeiros adoradores, aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Gostaria de compartilhar texto com os irmãos, está em João 4, 23 e 24. Nesse momento de dízimos, de entrega de dízimos e ofertas, e sensibilizar a você que a entrega de dízimo, ofertas e compromissos também é um momento de adoração ao Senhor. Mas vem a hora, e já chegou, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são estes que o Pai procura para seus adoradores. Deus é espírito, e importa que os seus adoradores o adorem em espírito e em verdade. Nesse espírito e na confiança que o Senhor tem sobre nossas vidas, tudo pertence a Ele, nós somos apenas mordomos, dispenseiros, e devemos ser encontrados fiéis. Possamos trazer nossos dízimos, nossas ofertas, nossos compromissos para a manutenção desta casa. Esta honra foi dada a todos nós, a você que é membro desta igreja. Você que é visitante, não se constranja com isso, mas se assim fizer, estaremos gratos. Nós temos vários projetos sociais, basta você ver aí no boletim, nós temos a Léa, vai ter agora a EBF em julho, e isso tudo precisa de recurso. E esse privilégio foi dado a mim e a você. Saia do seu lugar com o coração alegre, festivo, e venha contribuir com a obra do Senhor. Amém, meus irmãos? Com o esplendor de um rei, em majestade e luz, faz a terra se alegrar. Ele é a própria luz, e as trevas vão fugir.
Ó Senhor Deus, quão grande é o Senhor. Nós somos tão pequenos, Pai, diante da Tua beleza, da Tua santidade, da Tua formosura, da Tua grandeza. Nós somos indignos, Senhor Deus, das Tuas bênçãos, Pai. Mas pelo amor do Teu Filho Jesus Cristo, estamos em quites, Pai, contigo. Muito obrigado, Pai, por esse momento de poder, com nossos recursos, pelas bênçãos que Tu nos proporciona, poder contribuir para o engrandecimento da Tua obra, Pai. Que Tu possa, Pai, multiplicar esses valores, que Tu possa dar sabedoria à liderança desta igreja para tão bem aplicá-los, ó Pai. E que não falte recursos para os nossos projetos, para o missionário, para os departamentos. Que nós possamos, Pai, ter alegria em poder contribuir com a Tua obra, Pai. E nos dar certeza, gera fé em nosso coração, que nada vai nos faltar, ó Pai. Diante dessa crise que assola o nosso país, o nosso povo será preservado. Porque sempre foi assim, ó Pai. Sempre Tu deixou o remanescente, porque confiamos em Ti. Tu é o nosso castelo forte, o nosso porto seguro, ó Pai. Então, cuida de nós, das nossas finanças, repreende o gafanhoto, o devorador, que muitas vezes faz o nosso salário minguar. Nos dá a sabedoria necessária para nos contentarmos com os nossos recursos. Que Tu possa também alargar nossas tendas, trazer prosperidade ao Teu povo, nos diferenciar, ó Pai, e converte principalmente o nosso coração para Ti, nos perdoando, nos restaurando, e que nós possamos andar em caminhos retos diante de Ti, sem se desviar nem para a direita nem para a esquerda. Possamos ser encontrados, Pai, como fiéis adoradores, Pai. Faz assim, esteja aqui no meio de nós, derramando graça, restauração e perdão. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Quero chamar as crianças à frente para nós orarmos pelo Ministério Infantil e pedir que a igreja ore pela Janete, do Ricardo. Há algumas semanas atrás, Raíssa e Josué ganharam um bebê. Agora amanhã é dia de Ricardo e Janete. Estamos orando aí, orando para que Deus abençoe esse crescimento biológico da igreja, né? Não é só o biológico, não, o espiritual, mas Deus nos mandou multiplicar. Essa primeira comissão, todo mundo entendeu. Então, vamos ouvir a comissão do Senhor e abençoar espiritualmente. Não somente gerar biologicamente, mas abençoar essas vidas para que se tornem nossos discípulos, né? A partir de casa mesmo, a partir da igreja, dos mais velhos, possam ser moldados pela palavra de Deus. Nós vamos ter de 11 a 14 de julho a Escola Bíblica de Férias, a EBF, 11 a 14 de julho. E a Elaine não pôde vir hoje à noite porque está aí sob o ataque da chikungunya. Vocês viram como é que ela estava se movimentando hoje de manhã. Ontem nós tivemos aí atividade com a festa dos Ministérios e Sociedades, muito movimento, e hoje ela realmente está precisando das nossas orações. Está nos ouvindo, está nos acompanhando aí pela internet. E o aviso que ela faz é isso: olha, faça a inscrição dos seus filhos até o próximo domingo. Não deixe passar do próximo domingo. E você pode investir. Talvez você não tenha criança que tenha a idade de participar, mas você pode investir. Tem os detalhes, estão no boletim aí. R$40 a inscrição, mas você pode participar ou com mais ou com menos, desde que você fale quem é a Bela que vai estar na saída. Você mesmo? É a Bela que está na saída. Você diga lá: olha, eu não tenho criança, ou tenho, mas posso participar. Invista, porque nós temos as crianças das congregações participando conosco também. Então, não se esqueça. Até o próximo domingo, nós temos aí o prazo para inscrições. Por que ela pede que não passe esse prazo? Porque vão fazer camisetas, vão programar a IBF em cima do número de inscrições. Desde já quero agradecer a Deus pela vida dos irmãos do Ministério Infantil e por aqueles que têm apoiado nosso trabalho, e dar as boas-vindas àqueles que vão se achegando. Precisamos de mais gente para trabalhar. Deus abençoe. Pastor Diego, Deus abençoe. Que bom, tá sozinho aí? Sim, veio com os nossos aí, que não são mais visitantes, né? Mas veio sem a esposa? Seja bem-vindo, Deus abençoe. Eu vou chamar o pastor Diego para orar aqui pelo Ministério Infantil e pelas nossas crianças. Irmão e amigo, Deus abençoe, Diego. Vamos orar pelas crianças. Pai de amor, nós colocamos as nossas vidas diante do Senhor e de maneira muito especial a vida dessas crianças. Que o Senhor as abençoe,
que nesse momento especial elas possam compreender um pouco mais do teu imenso amor por elas e como Jesus é o maior e melhor amigo que elas podem ter. Abençoa todos os voluntários, professores e professoras do Ministério Infantil e que esse ministério venha a dar honra e glória para o teu nome. Em nome de Jesus que oramos. Amém. Amém. Deus abençoe. Vamos seguir o pessoal do Ministério Infantil. Vem cá, vem cá. A gente orou por essa criança. Cadê a mamãe? Cadê? Cristiane, Deus abençoe. Deus colocou a mão sobre a vida dele, o livrou daquele acidente. E nós temos orado pela vida da família, né? Nós, o testemunho desse menino é muito forte em saber da perda do pai, mas no momento de dor dizer que sabe onde o pai está e sabe que um dia vai encontrá-lo. Então quando você vê, o abraça, porque ele ainda está com os pinos ainda no joelho, né? Mas vai tirar daqui um tempo, né? Então Deus abençoe, querido. Deus abençoe. E já está andando bonitinho, olha aí. Deus abençoe. Olha, nós vamos cantar o hino 352 para nos prepararmos para a meditação, mas deixa eu dar dois avisos rapidinho aqui. Terça-feira nós temos a meia hora de oração, depois temos o curso de evangelismo e discipulado. Depois, às 8h30 mais ou menos, eu quero reunir os casais que estão interessados na bênção nupcial, no casamento coletivo, no dia 29 de julho. Então é imprescindível, porque nós temos alguns interessados nas congregações também. É o segundo casamento coletivo que nós vamos fazer, fizemos o ano passado. Então você casou-se no civil há pouco tempo, alguns estão sendo discipulados, se preparando para isso. Alguém que já é casado no civil, mas não passou pela bênção nupcial. Tem bodas de 40 anos que apareceu, vem para cá, a gente faz também num enlace matrimonial aqui, numa reafirmação de aliança. Não se esqueça, terça-feira agora. E na sexta-feira, às 20 horas, o conselho vai ouvir irmãos que querem regularizar sua membresia, não é? Vindo de outras igrejas, passar por profissão de fé e batismo, batismo infantil, 20 horas. Então, nós temos alguns visitantes que não são mais visitantes. Então, sexta-feira, 20 horas, nós temos um compromisso aqui, tá bom? Vamos ficar em pé, vamos cantar esse hino, já nos preparando para a meditação da Palavra de Deus. Essa é a nossa oração. Queremos meditar na tua palavra agora, tendo adorado ao Senhor, tendo confessado nossas fraquezas, tendo consagrado nossas vidas, os dízimos e ofertas, orado pelo ministério infantil. Agora o que nós pedimos é que o teu Espírito Santo trabalhe na nossa mente e no nosso coração, individualmente, como família, como igreja. O Senhor nos conhece, o Senhor sabe das nossas necessidades, o Senhor tem planos maravilhosos para a tua igreja, o Senhor tem fidelidade, o Senhor tem bondade, por isso o Senhor pode nos edificar através da meditação da tua palavra. Ó Deus, aquilo que a limitação do pregador não consegue alcançar, que a ação esclarecedora do teu Espírito Santo faça nesse momento, nos levando a conclusões práticas
e a vivermos aquilo que a Tua palavra tem colocado diante de nós. Mais uma vez eu peço, ó Espírito Santo, Tu que convences, Tu que convertes, Tu que conheces, se algum coração tem dúvidas a respeito da salvação em Cristo Jesus, trabalha, Senhor, trabalha mostrando este caminho de luz, fora do qual não há salvação. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Ainda em pé, abra sua Bíblia aí em 2 Coríntios, capítulo 2, versículos 14 e 15. 2 Coríntios, capítulo 2, versículos 14 e 15. Abrangendo um pouquinho aí o tema, nós fizemos mais foco no discipulado, aí na pastoral do boletim, mas eu quero meditar, misturando tudo aí, sobre evangelismo e discipulado, perpetuando o chamado. 2 Coríntios 2, 14 e 15. Graças, porém, a Deus, que em Cristo sempre nos conduz em triunfo e, por meio de nós, difunde em todo lugar o cheiro do seu conhecimento. Porque para Deus somos um aroma de Cristo, nos que se salvam e nos que se perdem. Que Deus nos abençoe, a igreja pode assentar-se. Irmãos, já estamos no meio do ano, né? Como passa rápido o tempo? Eu fico pensando, parece que foi outro dia que nós estávamos aí trabalhando com as novas diretorias, ou aqueles que foram reeleitos, ou nomeados, aqueles que foram nomeados novamente. Nos reunimos ali em torno de outubro, novembro, pensando o ano de 2017, orando, né, planejando. Depois ajuntamos todos os ministérios, sociedades, para colocarmos isso no papel, oramos por esse planejamento. E a pergunta que chega assim a nós, deve chegar a nós no meio do ano, é: o que é que nós já fizemos até agora com o que nós pensamos, com o que nós planejamos? Quais foram os propósitos que nós já cumprimos como igreja? Você tem lido o boletim? Você conhece o nosso boletim? Se você conhece, e ela não vai projetar aí, mas você tem ali, bem no cabeçalho do nosso boletim, a base bíblica, que é o Colossenses 3, 23 e 24, que no estacionamento pede para a gente viver, não somente conhecer, memorizado. Eu creio que a igreja, a maioria, sabe memorizado, porque é um desafio para nós, vivemos o evangelho dessa forma. O tema é 133 anos perseverando na transformação de vidas. Continuamos com esse tema. O pessoal já me procurando: pastor, como é que nós vamos fazer? Vamos até o final do ano, porque, na verdade, ainda estamos num processo de entender e viver isso como igreja. A gente só pode mudar quando a gente já está até atingido. Então, a gente continua com esse desafio. Mas eu fico pensando, gente, será que nós estamos entendendo isso? O ano passado, a ênfase foi a restauração de relacionamentos com Deus e entre nós. Porque não adianta querer fazer o trabalho com relacionamento balançado com Deus ou rompido entre nós. Apelos para pedido de perdão, para restauração de amizades e oração e trabalho. Alguns ainda resistem, mas nós estamos orando, porque entendemos que é assim que Deus vai abençoar o trabalho. Agora, a ênfase esse ano, a nossa missão, é chamados para servir, evangelizando, discipulando. Aí a igreja vai lembrar todo aquele trocadilho em ser e vir, que juntou-se para dar o servir. E essa ênfase no crescimento, que é o alvo, no crescimento espiritual e multiplicação. É importante que nós leiamos o boletim. Eu estou preocupado, alguns avisos aí têm passado, as pessoas dizem: ah, pastor, mas a gente não sabe, não sei, não foi divulgado. Então, no boletim, principalmente nossas pastorais. Pastoral desta semana agora é sobre o discipulado, aí perpetuando o chamado, baseado em Mateus 28, 18 a 20. E tem um pedacinho que eu gostaria que você acompanhasse comigo aí no boletim, que diz assim: relembrando que já foi ministrado em uma das nossas pastorais. E aí, presta atenção, não é um cálculo assim para você colocar no papel e ficar fazendo continha, mas é uma projeção que é interessante. Se por 16 anos um de nós discipular duas pessoas por ano, e as mesmas o imitarem, ao final desse tempo terá alcançado cerca de 65.536 discípulos parecidos com Jesus. Por outro lado, se alguém ganhar uma pessoa por dia apenas para fazer parte de uma denominação, terá no mesmo período de 16 anos 5.840 membros dando dízimos e ofertas e assistindo aos programas dominicais. É claro que isso é uma projeção, mas temos com isso uma base do quanto é importante fazermos o trabalho de modo obedientemente correto para sermos frutíferos. A ideia aqui é, do jeito que Jesus nos ensinou, há uma multiplicação. É lógico que alguém não vai chegar diretamente aos 65 mil, mas é a produção frutífera de vidas, alcançando e trabalhando em vidas, enquanto, em função da denominação,
trabalhando no sentido de ganhar gente para fazer parte da igreja, convidar gente para conhecer a igreja, convidar gente para conhecer a doutrina da igreja, torna-se um trabalho, muitas vezes, é que não produz vida, não há multiplicação, não há crescimento. Nosso presbitério está se envolvendo com a visão da igreja missional, temos apoiado, estamos orando, e alguns ficam perguntando, mas é uma nova igreja, é um novo movimento? Gente, há mais de 100 anos que esta visão vem sendo difundida, mas, na verdade, a igreja missional é a igreja missionária bíblica, é a igreja que cumpre a missão. Então, uma igreja tradicional, ela também é chamada a ser missional, porque ela se esqueceu disso. O que é que nós fizemos como igreja? Fomos enveredando por um caminho, e aí a gente produziu na cabeça, isso é bom para o pessoal de missões estar olhando para a igreja entender, né? Produziu na cabeça uma outra linha, que é a linha missionária. Então, nós somos uma igreja missionária. Como? Nós temos um conselho de missões, que tem missionários que se envolvem, e são pessoas que são enviadas para fazer o trabalho. Mas, na verdade, toda a igreja é de missionários. A igreja missional é o desafio de nós entendermos que a melhor campanha evangelística é a nossa vida no dia a dia. É a nossa história. O melhor missionário somos nós. O melhor missionário é você. O melhor missionário sou eu. O melhor sermão é o testemunho da nossa vida. É aquilo que nós podemos contar sobre o que Deus fez conosco. E o campo missionário é onde nós vivemos. Então, o missionário é chamado especificamente e ele vai para um campo missionário, ele conhece uma cultura, ele entra numa cultura, nós somos chamados e o nosso campo missionário é onde nós estamos, é a nossa cultura, e nós precisamos, então, obedecer ao chamado do Senhor Jesus para cumprirmos essa comissão que ele nos deu. É a centralização no estilo da nossa vida de alguém que realmente entende o que é influenciar com o bom perfume de Cristo Jesus. O apóstolo Paulo escreveu esta segunda carta, uns poucos meses depois da primeira carta, e você já sabe, a gente sempre tem estudado, né, a preocupação do pastor Paulo com uma igreja que tinha dons, uma igreja que tinha movimento, mas estava se esquecendo da essência realmente, a essência de viver o Evangelho. Este capítulo que nós estamos lendo, ele tem uma preocupação até com quem está em disciplina, o modo da igreja amar, o modo da igreja envolver, a igreja não aprova o pecado, a igreja não pode se curvar diante do mundanismo, mas é uma igreja que precisa impactar, e hoje, mais do que nunca, nós precisamos ouvir o conselho desse velho apóstolo, porque se nós não fizermos do modo como Jesus nos ensinou, todo o trabalho vai ser vão, em vão. Precisamos ouvir o Espírito Santo nos ministrar através da palavra. Então, em primeiro lugar, quando nós estamos falando de evangelismo e discipulado, aí perpetuando o chamado, nós precisamos viver a certeza de que nós somos de Cristo, de que nós pertencemos a Ele. E, novamente, eu digo, é preciso haver um entendimento que não é pertencer a uma igreja. Pertencer a uma igreja é um aspecto secundário. Mas nós somos Jesus. O apóstolo diz aí na primeira parte do versículo 14, graças, porém, a Deus, que em Cristo sempre nos conduz em triunfo. A graça de Deus nos alcança através da salvação que Ele nos oferece em Cristo Jesus. É preciso ter a certeza. Se eu quero realmente ver a igreja crescer, é preciso ter essa certeza de que eu fui tocado pelo Espírito Santo e eu sou uma nova criatura. Alguém escreveu aí, ninguém pode dar aquilo que não tem. Eu não posso oferecer a graça de Cristo Jesus se eu não estiver vivendo esta graça. Precisamos viver, tanto viver como ensinar isso. Nós só podemos chamar outros para a salvação quando, de fato, nós já somos salvos, desfrutamos da presença de Deus, da comunhão viva com o Pai, da comunhão com o Filho, com o Espírito Santo, não pessoas perfeitas, sem falhas, pecadores, continuamos fracos, porque a Bíblia não nos esconde isso, mas nós vivemos dependendo da misericórdia divina, porque Ele vai renovando o perdão sobre as nossas vidas, vai nos transformando, nos moldando, segundo o modelo que há no Seu Filho, mas nós precisamos realmente ter a salvação, a convicção. Não podemos ter o medo do dia de amanhã, nós não podemos ter dúvidas sobre o futuro glorioso reservado na volta de Cristo Jesus, nós não podemos ter medo da volta de Cristo Jesus.
As coisas que estão acontecendo no mundo são resultados da maldade humana, mas já são previstas também nas profecias que apontam para a vinda de Cristo Jesus. E tanto quanto mais se aproxima esse dia, precisamos viver este evangelho. Tem um texto interessante que eu quero chamar nesse momento aqui, que é Mateus capítulo 6, versículo 6. O Senhor Jesus está ensinando a orar. Então, os líderes religiosos da época tinham as preces judaicas, né? E os discípulos estavam vendo, os discípulos de Jesus estavam vendo os de João Batista orando. Então, como é que nós vamos orar? Ele ensina a oração do Pai Nosso, mas no versículo 6 ele diz assim: tu, porém, quando orares, entra no teu quarto e, fechada a porta, orarás a teu pai que está em secreto, e teu pai que vem em secreto te recompensará. Para nesse texto, olha esse texto. O que nós temos aqui é uma invasão do céu. O que nós temos aqui é a entrada do Pai na nossa casa, no nosso ambiente familiar. A nossa vida devocional é impregnada pela presença daqueles: eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. O Senhor Jesus, não é que ele rejeita aqui a oração coletiva, a oração da igreja, mas o resultado até das reuniões de oração na igreja é daquela que acontece no ambiente da casa, no momento de secreto, no momento em que nós nos encontramos para falarmos com Deus, para abrirmos o nosso coração, para sermos sinceros diante dele e sentimos o toque maravilhoso da sua presença, perdoando os nossos pecados, falando conosco, nos dando desafio. E entre esses desafios está esta realidade: você é meu filho, você é minha filha, eu te chamei para uma missão. Não são só os missionários que vão para outras culturas, como eu disse ainda agora, mas os missionários que vivem aqui, como eu e você. Nós também somos enviados para o meio de uma cultura. Qual é a cultura? Onde nós estamos? Onde nós estamos inseridos? Nós temos a mesma tarefa de levar o evangelho da salvação. Agora, eu só posso falar realmente de um Deus que tocou em minha vida e me salvou. E o apóstolo Paulo é tão extraordinário que ele chega a dizer que esse perfume da salvação exalado dessa forma, ele contagia, ele toca a vida tanto daqueles que serão salvos, como daqueles que indesculpavelmente se perderão, mas terão tido contato com filhos que vivem em comunhão com Deus. Então, nós somos de fato enviados a Jesus para este mundo necessitado quando nós temos essa consciência. Tudo que nós vivemos, não é fanatismo, gente, não é? Porque nós temos a nossa vida, as nossas responsabilidades, mas no sentido de entender que a nossa vida deve ser vivida como excelência, vivida com excelência, porque nós estamos servindo ao nosso Deus e Salvador. E aí eu me preocupo, porque essa santidade tem que estar aqui no ministério pastoral. Essa santidade tem que estar nos presbíteros, nos diáconos, nos ministérios da igreja. Nós somos chamados realmente para uma vida uma vida de quem foi tocado e transformado. Em 2 Timóteo capítulo 2, versículo 21. A palavra de Deus diz assim, através do apóstolo: assim, pois, se alguém a si mesmo se purificar desses erros, será utensílio para a honra, santificado e útil ao seu possuidor, estando preparado para toda boa obra. A obra da evangelização e discipulado só pode ser feita por aquele que está santificado. E é tão interessante que a palavra de Deus usa esse termo de santificação como separação. Provérbios 16, 3 diz: confia ao Senhor as tuas obras e os teus desígnios serão estabelecidos. Então, não há como não termos a chancela, a confirmação de Deus, se nós não tivermos realmente nascido de novo. Aquele doutor da lei, Nicodemos, chega para Jesus com esta questão. Jesus ensina a ele que é preciso nascer de novo, num processo não embrionário biológico, mas num renascer. Morre-se para se renascer no reino de Deus com uma novidade de vida. Então, não há como nós ficarmos acomodados no meio onde nós estamos. Estão entendendo? A igreja missional, a igreja missionária,
Podemos nos movimentar e plantar igrejas que começarão totalmente novas, com esta abrangência de visão, podemos, mas nós não podemos nos esquecer que a igreja de Cristo Jesus tem, de uma forma generalizada, esse chamado, porque senão daqui a pouco nós vamos estar pagando para plantar novas igrejas, e com o mesmo erro que cometemos já há algum tempo com relação a missões. Agora nós somos missionários. Como? Nós temos uma igreja que faz o trabalho que nós deveríamos fazer. Você escutou a mensagem do Disque Paz de hoje? 3052-2500, está aí no boletim. Ainda dá tempo. E ainda dá tempo de você passar para alguém. Pastor Hernandes, ele descreve ali a realidade dos lares destroçados, com perfume ainda, sabe, estragado do mundanismo, precisando conhecer a salvação que há em Cristo Jesus. Essa triste realidade da nossa sociedade só será conhecida se nós fizermos esse trabalho. Até mesmo a mensagem dos Disque Paz pode ser usada. É o meio de você levar, assim como um missionário que sai e vai para outro lugar. Nós saímos da nossa zona de conforto, então já virou chavão, nosso comodismo, e atravessamos toda a dificuldade de compartilhar. Oh, é uma mensagem boa, oh, uma coisa extraordinária, eu ouvi, edificou a minha vida, sim, e o que você tem feito com isto? Mensagem do Disque Paz também está nessa situação. Passe para alguém. Você conhece famílias que estão passando por lutas. Então, se nós queremos realmente ver a perpetuação desse evangelismo discipulado, nós precisamos viver como convertidos. Em segundo lugar, com a certeza nós somos enviados pelo próprio Jesus. Na parte B do versículo 14, o versículo diz aí: e por meio de nós difunde em todo lugar o cheiro do seu conhecimento. O Senhor somente pode abençoar aquilo que é feito por vidas transformadas por Ele. Convertido, o Espírito Santo faz o trabalho, agora a gente não consegue segurar isso dentro da gente, a gente tem que passar para outros. Agora, é preciso que realmente o Senhor Jesus esteja nos enviando, porque senão poderemos passar por aquela amarga experiência dos filhos de Cefas, derrotados pelos demônios. Eu conheço Paulo, sei quem é Jesus, mas vocês são quem? Preciso ter certeza da conversão e é preciso ter certeza deste envio. É Ele quem nos envia, é Ele quem nos santifica. Êxodo 30, versículos 1 a 38, eu não vou ler agora, não vai ficar anotação para você ver depois, mas é interessante porque ali é dado a receita ao perfumista para o azeite da unção, a fórmula que é usada. E esse me será o azeite da santa unção nas vossas gerações, nem fareis outros de semelhante composição, santo é e será santo para vós. Este azeite era para santificar, consagrar os elementos do culto. Ninguém podia usar esta fórmula, ninguém podia usar este perfume, porque era algo específico para aquele momento. Deus consagrava os elementos do culto através do toque da unção, e dessa forma, de uma forma profética, uma coisa bonita que Deus faz através do tempo, a unção inimitável do Espírito Santo é quem consagra a sua vida e consagra a minha vida. E aí então nos envia. Nós somos aquecidos pelo fogo do Espírito Santo, não como alguns entendem, de fazer movimento de coisas para chamar a atenção. O fogo do Espírito Santo é para levar adiante essa mensagem da salvação, perpetuar a visão de que o Evangelho é o anúncio das boas novas, mas com isso também há o trabalho árduo de discipular, de trabalhar, caminhar, viver a vida no dia a dia. Em João capítulo 20, versículo 21, o Senhor Jesus diz: olha, eu envio vocês como o Pai me enviou. E como é que o Pai enviou o Senhor Jesus? Profetizado pelo Espírito Santo, gerado pelo Espírito Santo, santificado em seu ministério com obediência plena ao Pai, disposto a pagar o alto preço para salvar vidas. Jesus totalmente voltado para o Pai. E aí então ele diz: do mesmo modo que o Pai me enviou, eu envio a minha igreja. A essência da vida do Senhor Jesus era obedecer o Pai para trazer a salvação. A essência da vida da igreja, de igual modo, é levar à frente essa salvação, sendo enviado por Ele. Como é que nós fazemos muitas vezes o trabalho? Como é que muitas vezes, não é uma crítica, não é uma observação, como é que como presbitério, como igreja, como é que a gente faz o trabalho? Muitas vezes algumas igrejas têm surgido de divisão,
de brigas, para nossa vergonha e constrangimento diante da sociedade. Vocês sabem que faz um ano e meio que eu estou aqui, vim de Maringá, Paraná. Uma vez uma denominação passou por uma situação séria, uma denominação grande em Maringá. O pastor chamou um missionário para trabalhar com ele, e aí então começou a haver uma divisão entre quem gostava do pastor e do missionário. E um dia um missionário fez uma reunião e resolveu que a igreja, a maioria era dele. Então, num tipo de golpe, assim, uma situação, ele declarou-se, então, o líder daquela igreja e trocou todas as fechaduras e cadeados do ambiente. O pastor foi expulso da igreja, o pastor voltou de madrugada com um caminhão para pegar as coisas dele, porque tinha muito instrumento, muito equipamento que era dele, da denominação. E quando foi entrar, não conseguiu, nenhuma chave abria nada. Então, ele arrombou a igreja, pegou as coisas que eram dele, prato cheio para a mídia no outro dia. Jornais caíram em cima, televisão. E eu ouvi a reportagem ao meio-dia. A mulher do pastor ligou chorando para justificar, dizendo, aquilo era nosso, por isso que nós buscamos, sim, senhora, mas invadiu, por isso a polícia naquele meio. Enfim, aquela denominação foi expulsa na sua minoria, que continuou fiel, o pastor foi para outro lugar com a denominação, mas aquele templo grandão, no lugar de destaque, ficou ali. E aí, então, trocaram a placa da denominação. Tiraram a placa da denominação e surgiu uma placa nova, Unidos em Cristo. Gente, eu fiquei com o coração assim, eu agora eu rio, mas na época eu fiquei com o coração, gente, que união é essa? Como é que a igreja planta? Precisa ser enviado. A igreja precisa orar, se quebrantar e buscar a visão de Deus. Onde é que nós vamos plantar igrejas? Nossas igrejas têm ultimamente procurado bons lugares. Lugares que não sejam perigosos. Pastor Otoniel foi para Bom Jardim, onde o Nonato tem feito um bom trabalho. Alguns irmãos ficam aí com medo. Esses dias soltaram até uma brincadeira, né? Do GPS, né? Bom Jardim, não vou nem a pau. Vai sozinho. O GPS puseram isso com uma brincadeira. E nós vamos, então, colocando marcas de perigo. Ali não pode, ali tem um presídio, ali é uma favela, é um lugar perigoso. É aí que a igreja vai. E muitas vezes vai começar com uma família só, não com crentes. Essa talvez seja a visão que está em choque hoje. Porque a coisa está tão difícil que se colocar crente saindo de uma igreja naquele lugar, daqui a pouco vai estar emperrado com tanto de coisas na estrutura que não deixa o simples evangelho fazer o trabalho que tem que fazer. 2 Timóteo capítulo 2, versículo 2. E o que de minha parte ouviste através de muitas testemunhas, isso mesmo transmite a homens fiéis e também idôneos para instruir a outros. Qual é o segredo? Não há segredo. Vida convertida. O Espírito Santo manda. E então nós vamos compartilhando, ensinando e vivendo com a vida quebrantada na presença de Deus, com o desejo de testemunhar de tal forma que nós possamos enxergar isso. Por meio de nós é que é difundido em todo lugar o cheiro do seu conhecimento. Há muitos que estão sofrendo com isso, porque ainda carregam em si esse cheiro imundo, o mau cheiro do mundo. Porque não tem ainda o cheiro do conhecimento de Deus. Viver na presença de Deus. Deixar de viver, de servir o mundanismo do mundo para servir ao Filho de Deus. Olha o modelo que nós temos em Marcos 10, 45. Pois o próprio Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Novas criaturas, continuando o trabalho. Você foi alcançada. Vai fazer o quê com isso? Alcançar gente, sendo enviados por Jesus. Ele nos conduz. Gente, nós precisamos, vamos ter aí dia primeiro abordagens criativas. Faça a sua inscrição, hoje na saída, sábado que vem. Nós temos seminários, temos congressos, e isso é necessário, são ferramentas. Mas o fundamental é que você entenda que foi Jesus quem enviou para você. Não agora. Não agora, mas veja aí, nós temos plano de leitura da Bíblia, nós temos versículo para decorar na semana, nós temos perguntas do catecismo, veja aí no boletim dessa semana, a pergunta 32, como é que é manifestada a graça de Deus no segundo pacto, ou seja, o pacto que foi feito com Cristo Jesus. Não agora, só anota aí, leia depois, veja os textos e enxergue aí esse plano maravilhoso que Deus tem para nós. É Ele quem envia. E se Ele envia,
Ele vai providenciar os recursos. Se Ele envia, Ele vai dar a visão. É Ele quem manda. Vocês pescaram a noite inteira, não conseguiram nada. Tanto planejamento mal feito, a estratégia está errada. Eu vou enviar vocês a pescar agora. Façam pescaria agora. Vamos obedecer. E as redes virão cheias de peixes. Terceiro e último lugar. Se nós estamos falando de evangelismo e discipulado com uma perpetuidade do chamado, nós precisamos testemunhar realmente com vida. Não é com a vida, não. Não está errado aí, não. Não é com artigo, não. É testemunharmos com vida. Vida, sabe? Precisamos romper com essa ideia. Irmãos, nós estamos com a ideia errada de discipulado aí. Discipulado não é uma série de estudos num papel, num determinado momento, algumas coisas bíblicas. Isso faz parte. Mas não é um ministério apostílico, baseado em apostila, que você fica aí, entendeu? É um ministério com vida. Ele diz no versículo 15, porque para Deus somos um aroma de Cristo, nos que se salvam e nos que se perdem. Ele está dizendo aí, nós impregnamos com a vida que vem de Cristo Jesus. Uma das coisas que o mundo mais precisa hoje é de sinceridade, principalmente no contexto que nós estamos vivendo como país. Não acredito mais. Aquele que você acha que é o campeão da coisa, daqui a pouco está com um furo aí. Aquele que você acha que não poderia acontecer com ele, de repente, olha a operação tal chegando nele também. O mundo precisa de sinceridade. A igreja precisa ser esse lugar de sinceridade. O que Deus mais espera de nós hoje como igreja é fidelidade. Fiéis à palavra dele, obedientes. Como é que é uma igreja que desobedece à palavra? Como é que é uma igreja que desobedece às autoridades constituídas enquanto são fiéis à palavra de Deus? Como é que desobedece e quer ser abençoada? Não há como fazermos este trabalho. Nós vamos testemunhar com vida. Vivemos aquilo que nós temos recebido da palavra de Deus. Admitindo nossas fraquezas, admitindo nossos pecados, deixando a hipocrisia de lado, nos derramando na presença de Deus, para que nos levante dizendo, vai meu filho. Vai, minha filha, e não peques mais. Viva de uma forma nova. Diga do que você foi curado. Diga que foi transformado na sua vida. Viva este evangelho de tal modo que a pessoa possa crer. Não pelo que você fala, mas pelo que você vive do evangelho. Provérbios 28:13 tem um texto muito pesado que eu leio ele com temor. O que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. Se nós queremos realmente passar à frente essa boa nova da salvação, precisamos dessa santidade que vem de Deus, que invade a nossa vida, que muda todas as áreas da nossa vida. Nós não podemos viver acomodados com a linguagem do pecado. Irmãos, vamos acordar. Tem muita coisa que já está sendo classificada pela igreja como normal. As coisas que estão acontecendo no meio da família, das famílias, não é normal, não é normal. A família criada por Deus tem um homem, tem uma mulher que gera filhos, ou gera biologicamente, ou vai adotar, mas a estrutura da família é essa que vai ser abençoada por Deus. A igreja não pode aceitar com tanta dificuldade. Os irmãos me entendam o que eu vou falar, porque nós já lidamos com algumas situações aqui assim. Lutamos até o final para que o divórcio não ocorra. Mas se ele ocorre, nós vamos acompanhá-lo agora, o divorciado. A igreja presbiteriana faz esse trabalho. Mas nós precisamos, sociedade de Fortaleza, ser impactado por uma igreja que diga, isso não é normal. E nesse sentido é que eu divulguei esses dias, e já as congregações, divórcio é caso de conselho, por exemplo. Precisamos procurar a liderança espiritual da igreja para lutarmos, para tentarmos salvar, esgotado todos os recursos, ou tendo um aparato bíblico, aí então talvez ocorra, mas não está tendo luta, não está tendo resistência diante disso. É normal os filhos desobedecerem aos pais. Crianças pequenas, ou adolescentes, ou jovens, não estão nem aí com a palavra dos pais. É normal, hoje em dia é normal. Estava vendo um vídeo essa semana, de um camarada que filmou uma mãe com um chinelo na mão, num banco de praça, talvez alguém tenha visto aí, chamando a atenção do menino, e alguém começou a filmar, e ela disse, por que você está me filmando? Vamos, eu quero mostrar para o mundo, bate aí. E alguém disse, covarde, olha o tamanho do adulto. Isso é sim, é verdade. A sociedade já há algum tempo está nesse caminho, e está do jeito que está hoje aí.
Filhos pequenos matando pai, vó. É normal, não é normal. A igreja se levanta no meio de tudo isso e vive o evangelho, dizendo, não é normal. O normal são vidas que são transformadas, vidas que vivem essa abundância. Porque entende que o pecado impede, o pecado sufoca, o pecado cauteriza a consciência. Então, se nós queremos passar este evangelho à frente, este evangelho diz o que é pecado. Irmãos, não é o que eu digo que é pecado. Tem muita coisa aí que não pode beber, não pode comer, que não tem nada na Bíblia. E a gente vai dizendo que é pecado. Fomos para essas formas e esquecemos a essência do pecado. Então tem um tanto de coisa que é camelo descendo pela garganta. E a gente fica coando mosquitinho. Quando Jesus disse que eu posso beber e comer do que tiver na minha frente. Só não posso ser um comilão e um beberrão. Mas a gente pega num negócio desse enquanto a igreja começou a se enveredar por caminhos perigosos. O evangelho, o discipulado, ele vai se perpetuar quando a igreja vive de fato esta vida que é filtrada pela palavra de Deus. Nós somos pecadores e precisamos da graça, da misericórdia de Deus. A igreja é quem vai levar esta mensagem. 1 João capítulo 1, 8 e 9 diz, se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos e a verdade não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. As nossas vidas lavadas pelo sangue de Jesus, para que todo o mau cheiro do mundanismo saia. É? Toda a roupa suja do pecado ficou para trás. Somos desnudos, somos desvestidos. Não temos mais o cheiro da porcaria do mundo. Agora somos aceitos no reino de Deus e nós somos banhados, somos purificados. Roupa nova, anel de filho, sandália e churrasco, comemorando a volta daquele que voltou restaurado para o Pai. Essa é a linguagem da igreja, porque agora nós temos um perfume novo, um aroma que realmente vem de Cristo Jesus. Eu quero caminhar aí para a conclusão. Você não tem aí, lógico, alguns colecionam, né? Mas eu acho que dá para ver pelo site. Mas eu quero ler literalmente aqui a pastoral do boletim do dia 21 de maio de 2017. Pastor Jessé e a nossa irmã Suzana vieram para o congresso da família aqui. Então eu pedi que eles fizessem a pastoral do boletim. Eles fizeram com base nesse texto, 2 Coríntios 2, 15 e 17. E o tema era, que perfume você usa? E então, num determinado momento da pastoral, eles escreveram, um bom perfume com uma boa fragrância deixa marcas no ambiente que estamos e passamos. Nosso irmão Paulo afirma desta forma que marcamos a vida tanto dos salvos como dos que ainda não conhecem Jesus. Na sua família, no seu lar, qual a marca do seu perfume? Qual a fragrância sua família tem exalado na vizinhança, na comunidade, na igreja? Vamos quebrar nossos frascos de orgulho, do egocentrismo, nos esvaziando de tudo que desagrada a Deus e nos enchendo da palavra de Deus através da comunhão com Ele, buscando uma verdadeira santificação. Que Deus nos abençoe e nos dê força para fazermos um exame espiritual e nos voltarmos para o Senhor como bom perfume de Cristo. Fecha aspas, um pedacinho da pastoral que eles colocaram no boletim de maio que me chamou a atenção. Irmãos, nós somos chamados para essa missão. Esta semana mesmo, amanhã, começa amanhã. Tudo que você vai viver, você é um missionário. Eu sou um missionário, nós vamos viver os desafios. No nosso sentido, é a cultura mundana. Nós vamos para a cultura mundana. Nós trabalhamos, nós estudamos, comemos, bebemos, fazemos comércio, vendemos, compramos na sociedade, o mundo que Deus nos criou. Vamos a ambientes, desfrutamos das belezas que Deus criou, mas há coisas aí que o homem e o diabo foram desenvolvendo para tirar a luz do olhar daquele que foi criado à imagem e semelhança de Deus. Quero concluir agora de vez mesmo, olhando o texto que nós temos aí para decorar. Gente, qual é o objetivo? A gente está lendo a Bíblia toda durante o ano. É o desafio que eu tenho feito a você.
E agora nós colocamos o elemento para decorar toda semana. O texto dessa semana é o Salmo 86:11. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Dispõe-me o coração para só temer o teu nome. Sabe? Nós estamos todas as terças-feiras agora. Agora já estamos terminando quase, né? Porque o compromisso é até o mês de julho. Estamos orando aqui meia hora. A gente chega e já vai orar. Estamos orando durante meia hora. Eu confesso, sinceramente, desde que eu cheguei aqui, nunca se orou tanto na terça-feira. O pessoal se engana um pouquinho. Nós tínhamos um culto. Cantávamos, testemunhávamos, ministração da palavra. Quando a gente ia orar, 10 a 15 minutos. Os irmãos que oram mais aí ficavam até apavorados, porque aí a pouco começava a orar, já... nós estamos orando meia hora. Ainda é pouco, mas já melhor, né? Meia hora. Depois da meia hora, nós temos o curso de evangelismo e discipulado baseado na Bíblia e no plano mestre do Dr. Robert Coleman. Parte da igreja tem participado. Nosso desejo é disseminar isso na igreja toda, porque, ao final, nós teremos aí um grupo preparado para evangelizar e para discipular. No mês de abril, nós tivemos um seminário para a liderança sobre evangelismo e discipulado, a necessidade e a urgência. Nessa semana, nosso obreiro Ronaldo, da Congregação Nova Vida, me surpreendeu com o segundo seminário, falando sobre evangelismo e discipulado e integração. Pouca gente. Que porcentagem da igreja tem realmente vivido esse desafio? Porque, às vezes, para cobrar, tem bastante gente. Mas são instrumentos que Deus está nos dando, colocando nas nossas mãos. Dia 1º, nós vamos ter agora, no sábado, o curso Abordagens Criativas com Davi Lima. Um bom trabalho, bem prático. Faça sua inscrição hoje. É gratuito. Aqueles que vão adquirir a apostila, e eu recomendo, pagam R$10 pelo material, que, pela grandeza, é um preço só simbólico. Dia 1º. Dia 7, 8 e 9 de julho, nós teremos o Encontro de Casais com Cristo. Trabalho de evangelização e discipulado com casais, de forma prática. Vamos viver isto? Nos envolvendo, nos preparando e vivendo, de fato, aquilo que Deus tem para nós. Nós já cantamos isso no início como cântico, eu quero cantar como hino agora, porque essa renovação Deus pode colocar no meu coração e no seu coração. Investir no avanço da igreja, sabe por quê? Faz parte do processo de Deus de fazer a plenitude dos tempos atingir com a pregação desse evangelho em todo o mundo, e então o Senhor Jesus volta. A igreja deve amar isso, viver isto com essa intensidade de vida, de coração. Não fazendo para o pastor, para o conselho da igreja, mas fazendo de fato, para fazer com que o evangelho seja vivido e multiplicado através da visão do discipulado. Vamos ficar em pé? Nós cantamos no início um hino, nos preparando para receber a mensagem. Ah, vamos cantar um hino agora. Que é uma oração cantada, tipo assim, Deus aplica no nosso coração, então. Renova a sua igreja. Vivifica a sua igreja, reaviva a sua igreja, mas não se esqueça, eu e você, você e eu, povo de Deus, orando, investindo, trabalhando para que os nossos irmãos que respondem o chamado estão em outros lugares, façam o trabalho, mas não nos esquecendo que o mesmo trabalho é feito de um aspecto diferente aonde nós estamos. Amanhã mesmo, alguns vão experimentar a oportunidade de poder compartilhar este evangelho da salvação. Vamos orar cantando este hino agora.
quero pedir que um irmão, uma irmã, espontaneamente, voluntariamente, ore por essa consagração da igreja nesse momento. Vamos orar. Igreja, pode assentar-se, nosso irmão Renato. Irmãos, domingo que vem nós teremos aqui a participação de manhã do nosso irmão pastor Flávio, do projeto Amanagé. Então, eu sei que alguns já conhecem, têm orado por ele, teremos a oportunidade de ouvi-lo aqui. Boa noite, igreja. Meu nome é Renato, sou do Conselho de Missões e agora a gente vai iniciar o nosso momento missionário. Hoje a gente vai falar um pouco sobre o trabalho do Bruno e da Carla, que tem desenvolvido um trabalho com estudantes lá em Teresina. Ele gravou um vídeo aí pra gente, vai ser exibido agora. Queridos, graças e paz, que Deus possa nos dar graça. Sou Bruno Lima, como vocês sabem, eu sou missionário, sirvo entre universitários em Teresina e eu estou justamente nesse momento gravando esse vídeo da UFP, onde nós temos um núcleo que está em um processo de preparação para dividir o evangelho com outros. Para nós é importante que a igreja esteja orando primeiro por sustento, para que obreiros aqui nessa cidade tenham condições de se manter, de continuar firme nas suas resoluções. Nós precisamos de pessoas principalmente orando. Nós padecemos por causa de diversas perseguições, tanto ideológicas, como nós temos dificuldade de introduzir a nossa fé nesse circuito acadêmico. Então, para nós é importante que a igreja lembre-se de nós, não é? Nós pedimos que Deus também levante mais voluntários, porque a seara é muito grande, mas são poucos os ceifeiros. Há muito desinteresse por parte de jovens cristãos, então a gente pede que a igreja se lembre. Que Deus possa nos dar graça e nós agradecemos sinceramente a oração e envolvimento da igreja. Orem por nós, porque aquilo que nós temos feito é necessário e a obra é bem árdua. Deus abençoe, saudade de todos vocês. Muito obrigado. Vamos orar por ele agora. Senhor, no nome de Jesus, Pai, eu te dou graças pela vida do Bruno e da esposa dele, da Carla, Senhor. Muito obrigado porque eles tiveram a coragem, Senhor, de te servir de tempo integral, Pai. Saindo do seu contexto, Pai, indo para um local diferente, Pai. Muito obrigado por isso. E, Deus, eu coloco agora esses pedidos do Bruno, Pai, diante de ti. Eu peço, Deus, pela questão do sustento, Pai. Eu peço que o Senhor possa prover todos os recursos, Pai, não só para o Bruno e para a família dele, mas também para todos os outros obreiros que estão ali, Pai. Eu oro também, Deus, em relação a essas perseguições, Pai. Eu peço que isso possa deixar de acontecer, Pai. Eu oro para que eles possam ter liberdade, Deus, para compartilhar o evangelho dentro das universidades, Senhor, de Teresina, Pai. Eu oro também, Deus, por essa apatia, Deus, dos estudantes cristãos, Pai. Eu peço que isso possa sumir, que eles possam ter ousadia, que eles também possam compartilhar a sua fé dentro das universidades, Pai. E, por fim, Deus, eu peço por novos obreiros, Senhor. Envia, Senhor, novos trabalhadores, Pai. Toca nos corações, Pai, para que mais pessoas possam ajudar, Deus, na propagação do Teu evangelho, Senhor. Do Teu reino, Senhor. Pai, no nome de Jesus, é o que eu oro. Amém. E só para encerrar, gente, a nossa participação, eu só queria lembrar do carnê missionário, que foi uma ideia que a gente teve no nosso último congresso, não é? E é assim, basicamente, você tem um propósito com Deus de ajudar o Conselho de Missões por um determinado tempo. O valor, você que define com Deus. Então, se você ainda não está participando, quiser participar, é só você procurar a Edith ou o Ricardo. Então, obrigado aí, boa noite. Irmãos, nós queremos conhecer os nossos amigos e irmãos visitantes, mas antes de chamarmos aqui nominalmente, gostaria de dizer para os irmãos o seguinte: aqui foi alimento que tivemos nessa noite, alimento substancial para as nossas vidas. Mas se durante a semana deixarmos de lado
esse alimento, com certeza, nosso corpo ficará debilitado. Algumas coisas têm me despertado na igreja, principalmente na nossa classe de escola dominical. Eu vejo a sede de alguns irmãos que têm chegado na igreja, uma sede diferente, uma sede que é saciada pela palavra do Senhor Jesus Cristo. Isso tem despertado a vida de alguns, mas ao mesmo tempo eu olho que alguns na igreja dormem, e dormem um sono profundo. O pastor falava aqui, a gente tem vindo algumas terças-feiras participado, mas percebe que muitos irmãos, na verdade, estão se escondendo da sua responsabilidade. Nós precisamos ter coragem, irmãos, de ser crentes. Nós precisamos ter coragem de não levar apenas um nome lá fora, mas de viver verdadeiramente essa cristandade. Eu queria que nós fôssemos para casa hoje, mas durante a semana a gente procurasse esse alimento de tal forma que a gente pudesse chegar aqui no próximo domingo fortalecido e diferentes, não da mesma forma que chegamos hoje aqui. Nós vivemos dias maus, nós vivemos dias que a cada momento que nós passamos percebemos o distanciamento de muitos que estão ao nosso lado e muitos que são da nossa congregação, do nosso meio. Vamos mudar, irmãos. Nós temos a verdade, nós temos o amor do Senhor Jesus, nós temos a salvação. E o Senhor te salvou foi para ser alguém diferente nesse mundo. Aliás, um detalhe: se tem um lugar que não tem espaço para omissos, é no corpo de Cristo. Todos nós temos uma missão, todos nós temos um trabalho a fazer. Ninguém pode se achar um desocupado, um qualquer, porque nós, com certeza, ouvimos de Deus, fomos chamados pelo Senhor e temos que levar essa mensagem a muitos que estão perecendo. A palavra de Deus nos diz: grande é a seara, mas poucos são os ceifeiros. Que nós sejamos parte dos ceifeiros de Cristo. Mas, irmão, nós estamos chegando ao final e não podemos deixar de mencionar aqui os que estão nos visitando. E eu queria destacar aqui a Márcia Virgínia, se puder ficar de pé para que a igreja conheça. Márcia Virgínia, talvez tenha saído. Ah, está ali. Oh, desculpa, irmão. Muito obrigado pela sua visita. Temos também o Márcio Oliveira e família. Márcio Oliveira e família, muito obrigado, volte sempre. O pastor Diego, o Eliseu já falou, pastor Diego, amigo do pastor, obrigado, irmão. Francisco de Assis da Silva e família, está nos visitando também hoje, lá atrás, receba o abraço da nossa igreja, é da comunidade cristã do caminho, amém. Maria de Lourdes, lá de Boa Viagem. Maria de Lourdes, muito obrigado, irmã, por estar conosco nessa noite. O Erisvaldo veio com a sua família também, Erisvaldo de Souza, lá atrás. Receba um abraço, irmão, de volta sempre. E o Fábio e a Silvia, que também são amigos do pastor Eliseu, está aqui. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos nós e que retorne à igreja, nossa igreja está de portas abertas a recebê-los novamente. Porventura, algum visitante que não foi citado, porque anotaram alguns chegaram talvez depois, fica em pé. Quem está nos visitando, fica em pé, para ganhar um abraço também de quem está aí. Deus abençoe, Deus abençoe. Deus abençoe, sejam bem-vindos. Gente, nós temos um boletim, viu, queridos visitantes? Nós temos um boletim, se você não recebeu, pega na saída, porque no nosso boletim tem aí o registro das nossas atividades, né? As nossas programações. Será um prazer muito grande você estar conosco. Relembrando, viu, gente? Vamos lá? O que é que nós temos na terça-feira? Terça-feira nós temos meia hora de oração, o curso
de evangelismo de discipulado. Depois nós temos uma reunião com os casais que querem a bênção nupcial aí no casamento coletivo. Será dia 29 de julho. Vão vir aqui para a gente tratar deste evento. Na sexta-feira, então, às 20 horas, o que é que nós temos? O pessoal interessado em regularizar sua membresia, quiserem batizar suas crianças, aqueles que estão conosco há algum tempo, então venha falar conosco. Profissão de fé, transferência, pedido. Então, sexta-feira agora. Sábado, dia 1º, está aí no boletim. O que é que nós temos? O curso, abordagens criativas. Venha participar conosco, uma ferramenta a mais. Dia 2, domingo, teremos a programação normal, mas quem estará conosco de manhã? Pastor Flávio estará aí. E as demais programações também. Vamos nos envolver, vamos trabalhar. Vamos ficar em pé. Deus abençoe a sua vida. Eu quero orar, impetrar a bênção. E aí, enquanto nós nos retiramos, abraça quem está ao seu lado, quem porventura não tenha sido aí cumprimentado, entre os irmãos mesmo da membresia. O apóstolo Paulo diz que nós devemos nos tratar com esta, com o ósculo santo, com aquela alegria, o prazer de realmente ser o povo de Deus. Abençoe a vida do seu irmão aí. Deus amado, nós queremos agradecer por esse tempo aqui. E contamos com a tua misericórdia para nos fazer lembrar do que a tua palavra ministra no nosso coração. Deus, proteja o teu povo nessa sociedade. Queremos agradecer pelos livramentos na vida dos nossos irmãos, aqueles que foram assaltados essa semana, Deus, passaram por essas experiências. Aqueles que estão aí recuperando-se de cirurgias, como nosso irmão Nacélio. Abençoa, Deus, a restauração. Os nossos irmãos anciãos que estão adoentados. Abençoa, Senhor, na comunhão da família, se sentirem amados. Ó Deus, abençoe as nossas congregações. Abençoe as igrejas nesta cidade. Que teu povo se lembre desse chamado do teu filho. E ao invés de murmuração ou medo dessa sociedade, sejamos o bom perfume de Cristo Jesus, transformando vidas através do nosso testemunho de gente convertida aos princípios do teu reino, que tem prazer em viver essa vida de abundância. Ó Deus, eu quero pedir que o Senhor tenha misericórdia daqueles que estão desempregados, os pedidos de oração que têm chegado até nós. Nesse contexto que nós estamos passando como país, tem misericórdia, Deus. E mais uma vez, o teu povo pode fazer diferença, orando, testemunhando, votando, Senhor, com consciência e discernimento. Ó Deus, levanta o teu povo para fazer diferença nessa sociedade. Em nome de Jesus. Amém. Irmãos, que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, e a consolação do Espírito Santo esteja sobre todos nós, sobre todo o povo de Deus, agora e para todo sempre. Amém.